metade do meu smoothie com leite condensado, porque ele é irresistível. Ele tava Olha a cara que ela tá me olhando, que eu acabei com o smoothie. Ele deve estar tão gostoso, que sabe o que ela fez? Enquanto eles preparavam as câmeras pra filmar, ela já ia comendo. Ela ficou acabando, eu disse, Carmen, olha aqui, ó. Gente, vai parecer feio. Vocês sabem que horas são? Que horas são, Leiva? Umas 6 horas. Umas 6 horas. Sabem que horas que eu almocei? 11 horas da manhã. Então eu mereço um smoothie com leite condensado. E mais, todo mundo já sabe. E meus clientes, as clientes falam, as que vêm o programa, os telespectadores, as fãs da Carmen, enfim, elas falam justamente isso. Que a Carmen come desesperadamente e que eu fico falando que quando eu olho pra Carmen já não tem mais as coisas da Carmen, já acabou a comida dela. Enfim, tá no padrão. Esse é o padrão, tá? Quem é que manda tu ter bom papo? Esse é o padrão. Assume, né? Assume, amor. Mas é que hoje eu tô comendo uma salada de frutas. Olha aqui, gente, uma salada de frutas com sorvete, é verdade, né? Porque não precisa, a gente não precisa ter o seu tempo inteiro, claro, assim. Claro. Sem carboidrato, o tempo inteiro sem... Não tem açúcar na salada de frutas. Nossa, não tem açúcar, tá? O sorvetinho só veio pra dar uma caloria a mais, pra adoçar um pouquinho. Mas a gente merece isso também, né? Então... Não, esse smoothie tá dos deuses. O smoothie dela tá gostoso? Porque leva leite condensado, tem o que, né? Eu mais amo nessa vida. Que é leite condensado. Que é leite condensado. Tem gente que ama, né? Eu também gosto, mas... Eu não sou fanática, mas tô pensando... Ah, tu não é fanática? Não, não sou de comer, de tá tomar leite condensado. Tá pensando em Enfim, mas todas as coisas que tem leite condensado são maravilhosas, né? Tudo que leva é maravilhoso. Tanto que, não, tá pensando no quê? Eu estou pensando em fazer uns... Olha a ironia, né? Um salgado com leite condensado. Como assim? Não, porque agora a moda no Rio de Janeiro... É a moda essa semana. Tá, saiu na Globo, no Globo essa semana, agora essa semana, ontem. Ontem saiu na Globo, que ontem foi... Hoje nós estamos gravando na quarta, né? Então isso. Ontem foi terça, saiu no Globo. Sobre a moda de lá agora, é o nosso pãozinho. Que aqui no Sul muita gente já comia isso, tá? Não é novidade nenhuma. Mas o cacetinho nosso, né? Que lá é chamado de pão... Tem lugares que é chamado de pão francês, né? Lá também chamam de pão francês, chamam de pão canoinha, enfim, chamam do que quiserem. Com leite condensado. Ah, eu já comia. Ou na chapa, eu já como com leite condensado, cacetinho. Pois é isso que a gente comentou. Ela pensou que tava me contando uma novidade do cacetinho. Não, mas é que isso hoje saiu no Rio de Janeiro, saiu na novidade como... Uma grande novidade. É, mas isso que pra nós aqui os gaúchos era normal, mas né? Mas quem gosta de leite condensado é óbvio que já comeu. Já comeu, né? Pãozinho com leite condensado, né? Bem novinho com leite condensado, tem melhor. Não, né? Então agora é a moda, né? Do momento é o bendito pãozinho com leite condensado. Vai ter aqui. Que eles estão homenageando ao presidente, né? Que é o gosto que ele tinha, né? Que ele tem, desculpa. O gosto que ele tem, então agora no Rio resolveram explorar esse. Porque sempre é bom, né? Quando surge alguma coisa diferente, a gente aproveitar e pra quem tá. E daí a partir de quando que vai ter? Não sei, eu estou pensando nisso. Eu tenho que imaginar como é que a gente pode fazer esse pãozinho, né? Eu já quero datas. Quer datas? Não quero posso. Datas. Eu tenho que primeiro testar, imaginar como é que a gente pode fazer pra ficar gostosinho. Eu devia usar aquele pãozinho do Voguinho. Do Voguinho. Tu me deste uma ideia excelente. É, viram? Porque ele é pequenininho, é pouquinho, não é maçudo. É. Ele é um pãozinho assim de delicatesse, realmente tipo italiano, pouca massa. Eu então acho pode que ser aquele maravilhoso. Pãozinho fica muito bom. Tu me deu uma ideia, de repente põe no Porque forno, ele ia dar uma aquele gostinho, né? De quero mais. Vou experimentar, tá? Pra próxima. Leite condensado, minha filha, eu entendo tudo. Tomara que na próxima já tenha. Vou experimentar, vamos ver se vai gostar. Olha aqui, nós estamos falando as coisas aqui, sem primeiro fazer, claro. Sem primeiro testar, só na ideia. Então, primeiro, agora eu vou fazer essa semana para testar pra mim. E daí, se a gente gostar, tocamos ficha. É isso? Nós queremos você aqui no Café Vogue para experimentar essas delícias, que são maravilhosas. Boa. A salada de fruta com o sorvete, esses múltiplo leite condensado, são duas propostas super refrescantes, agora pro calor, não é, Neiva? Esse sorvete, essa sala de fruta tá maravilhosa, gente. Vamos comer agora, tá? Tchau.
Vamos, agora precisamos comer, porque tá muito segundo bom. Piso do shopping total. Tá bom aqui, né? Queremos todo mundo aqui. E prédio belas, terceiro andar.